sou o Bruno. E esse aqui é... Alexa! Oi! E a gente vai fazer umas barrinhas de granola, que a gente chama de bananola. Né? Uhum. Então vamos começar? Uhum. Vamos fazer primeiro duas bananas bem maduras, para que fique bem gostoso. E a gente vai esmagar elas. E agora vamos colocar a granola. A granola, aí tem um vídeo no YouTube para como fazer, mas a gente escolheu essa que é sem açúcar. A gente vai colocar 5 colheres. Tá, agora vamos misturar? Uhum. Tá, mistura aí, você sabe muito bem misturar. Agora, uma vez que está misturado, a gente vai levar pro micro-ondas 2 minutos para cozinhar, né? Vamos levar? E a gente vai colocar nas forminhas, né? Vamos botar num prato para levar pro freezer. E depois a gente vai fazer uma cobertura de chocolate. Vamos levar no freezer. Estás pronta, estás pronta, estás pronta, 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 pronta. Sim, sim. Estou pronta. Vamos? Ok. Vai fazer cobertura. A gente vai pegar o chocolate. Tu abres uma? E agora a gente vai colocar 2 colherzinhas de água. E o vegan. O vegan. E agora vamos botar no micro-ondas. Vamos cobrir essas barrinhas. Agora não pode ficar torto assim. Então a gente tem que tirar. Uma de cada vez, papai. Tá. Bota aqui. Uma de cada vez. Beijo. Você é o homem de chocolate. Tá pronto? Sim! Agora vamos levar pra gelar de novo. Vamos levar pra gelar. Vamos levar pra gelar. Espero que esteja boas. Vamos lá. E uma vez que está congelada, a gente come. Então, esse foi nosso bananola. E se você gostou, se inscreve no canal. Isso. Ha!